cavalaria é a segunda força de combate mais antiga do mundo. Montado a cavalo, o guerreiro tinha a possibilidade de ir a lugares de difícil acesso. Da mesma forma é nos dias de hoje, onde a viatura não consegue chegar, lá está um cavalariano. Ou simplesmente um policial da cavalaria. E a cavalaria dentro do Comando de Missões Especiais, ela tem um papel fundamental e estratégico, porque a Polícia Militar do Estado de Goiás, lá no início, quando ela foi fundada, ela utilizava a cavalaria para locais de difícil acesso. Ruas de chão, não pavimentadas, chácaras, fazendas. E hoje nós trouxemos aqui para a capital, dentro da nossa missão constitucional, a primeira, que é o policiamento ostensivo, nós temos um policiamento muito visível com a cavalaria. De longe a população consegue avistar o cavalo, e o cavalo também ele traz uma outra vantagem muito grande nas praças desportivas, onde nós temos uma multidão muito grande que vão aos estádios para os jogos e também nas manifestações. O sargento Cordeiro está na cavalaria há 25 anos, uma vida servindo a polícia militar e desde sempre no mesmo batalhão. O prateado, se eu soltar a rédea aqui, praticamente ele faz o policiamento sozinho, porque ele já tem bastante experiência, né, no policiamento com nós. Né? A soldado Ludmille chegou há 4 meses e sonha com uma carreira totalmente dedicada à cavalaria. Eu sempre admirei a cavalaria. Seguia pelas redes sociais e via o grande número de apreensões que tinha, tanto de foragido quanto flagrantes, e queria me especializar no local que eu iria usufruir e gostar do local. Né? Cuidar dos cavalos é uma parte desse trabalho. E tudo começa na ferradoria. Tratam o casco do animal. Aí, para finalizar, tem que cortar o excesso do casco, né? Como se estivesse cortando a nossa unha mesmo. Olha lá. Só que o cortador ali é muito maior. Ele chega, retira o cavalo da baia, limpa essa baia. Se tiver que refazer a cama do cavalo, ele vai lá na nossa reserva, pega lá palha de arroz ou serragem, refaz a cama do cavalo e leva esse cavalo para a parte de limpeza. É, que é ducha, é dar banho no cavalo. O batalhão tem 2 hectares, espaço suficiente para os cavalos ficarem no pasto e curtir a natureza. No espaço, cerca de 1.000 metros quadrados são destinados à ecoterapia, um projeto que nasceu em 2004 e que a cavalaria apoia o CRER na reabilitação de pacientes. São pelo menos 500 atendimentos a cada mês, cerca de 7 mil por ano.